Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 124. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, quando as pessoas se levantaram contra nós, então nos teriam engolido vivos, quando sua ira se acendeu contra nós. Teriam as águas transbordado sobre nós e teria a torrente passado sobre nossa alma. Então, as águas impetuosas sobre nossa alma teriam passado. Bendito seja o Senhor, que não nos entregou como presa quem era contra nós. Nossa alma, qual pássaro, escapou do laço dos caçadores. Partiu-se o laço e nós escapamos. O nosso auxílio está em um nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de São Mateus, capítulo 2, começando no versículo 13. Depois que eles partiram, eis que um anjo do Senhor apareceu em sonho a José, dizendo: levante-se, pegue o menino e a mãe dele e fuja para o Egito. Fique aí até que lhe avise, porque Herodes vai procurar o menino para matá-lo. Ele se levantou e de noite pegou o menino e a mãe dele e foi para o Egito. E aí ficou até a morte de Herodes, para se cumprir o que o Senhor tinha dito por meio do profeta: do Egito chamei o meu filho. Vendo que fora enganado pelos magos, Herodes ficou furioso. Mandou matar todos os meninos de Belém e de todos os seus territórios, de 2 anos para baixo, de acordo com o tempo que tinham investigado junto aos magos. Então se cumpriu o que fora dito pelo profeta Jeremias. Em Ramá se ouviu uma voz, choro e grande lamentação. É Raquel que chora seus filhos. Ela não quer consolação, porque eles não existem mais. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Bom e abençoado final de noite para todos e todas. No dia em que a Igreja de Cristo lembra a memória dos santos inocentes, as vítimas do genocídio impetrado por Herodes, oremos pelas crianças. Oremos pelas crianças órfãs da Covid-19. Pelas famílias enlutadas por conta de seus filhos e filhas pequeninos que morreram vítimas do genocídio impetrado no Brasil por conta da Covid-19. Oremos de forma especial pelas famílias. Oremos pelas pessoas enfermas, pelas pessoas com problemas físicos, emocionais e espirituais. Lembremos das pessoas que atravessam grande tribulação, particularmente as vítimas das enchentes no sul da Bahia. As pessoas que sofrem por conta da fome, do desemprego, do desabrigo, do desencanto, do desespero. Façamos a coleta do Dia dos Santos Inocentes. Oremos.
Lembramos diante de ti, ó Deus, o extermínio dos santos inocentes de Belém pelo rei Herodes. Recebe, nos braços de tua misericórdia, todas as vítimas que sofrem inocentes e, pelo teu grande poder, anula os intentos das forças do mal e estabelece o teu domínio de justiça, amor e paz. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Pai de amor materno, nós te pedimos que todas as famílias sejam abençoadas, que todas as famílias sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Oremos. Carinhoso Senhor, que vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abuso e violência em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas e pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor, capacita o teu povo, a fim de que lutem por justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas, no nome de Jesus. Amém. Oremos pelas pessoas atingidas pela catástrofe no sul da Bahia. Oremos. Socorre, ó Senhor, teu povo fiel que pranteia neste momento em meio a calamidades e catástrofes. Cerca-nos de teus anjos e envia pessoas amigas que possam confortar-nos neste momento de dor, agindo como mãos e braços teus no amparo de toda a gente. É o que te pedimos por Jesus Cristo. Amém. Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos para nos amarmos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e para confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu precioso nome, rezamos. Amém. Deus, Pai de amor materno, derrama a bênção de saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. Derrama, Senhor, bênção de saúde nas pessoas que sofrem por conta do câncer e outras doenças. Senhor, sê com elas. Consola e ampara amigos e familiares. Deus, Pai de amor materno, eu te peço por todas as pessoas que agora escutam este ofício. Abençoa, Senhor, a vida de cada um, de cada uma. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Derrama sabedoria, discernimento e graça em nossas vidas. Amém. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Thank you.
como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. O Deus de toda graça, que nos chamou à sua eterna glória em Cristo Jesus, fortaleça-nos, firme-nos e proteja-nos em nossa fé. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém. Thank you.